Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Como é que vocês estão, minha gente? Tudo bem? Olha só, eu quero te mostrar essa casa maravilhosa. Eu já mostrei essa casa aqui de noite e agora eu estou filmando ela de dia. Você acredita que ainda não foi vendida essa obra de arte aqui do setor imobiliário do Rio Grande do Sul? Olha só, aqui é abrigo para dois carros, concreto aparente, a casa é contemporânea. Olha só o revestimento de pedra aqui, gente, ó. Olha que maravilhoso isso aqui. Muito top essa fachada aqui. Sensacional. Você que é seguidor do canal, talvez você já tenha visto essa casa aqui de noite. E agora eu estou fazendo a filmagem dela de dia. É uma casa sensacional, maravilhosa. Ela tem 330 metros quadrados, 5 suítes, mais dependência, terreno de 460 metros, na beira do lago, piscina em concreto. O valor dela é 5.400.000 reais. Gente, a casa é lindíssima, lindíssima. Olha só, aqui na frente da estrada, aqui a gente já tem, então, gente, ó, um jardim de inverno aqui embaixo, maravilhoso aqui. Olha só que legal aqui, gente, a fachada dela, ó. Como é uma área verde do lado, além de toda a vegetação que nós temos no costado, no vidro da casa ali, nós temos mais a vegetação que dá privacidade para você caminhar ali na casa e não ter tanta visibilidade para a rua ali, gente. Maravilhosa essa arquitetura. Essa casa foi projetada pelo nosso amigo arquiteto Domenico Zaffari. Procura no Instagram, você vai conhecer. O cara é fera. Ele é um artista. Gente, essa aqui é uma das casas que continua vendo. As outras duas só foram feitas e já foram vendidas. Vamos lá, então, conhecer essa bela mansão, essa obra de arte aqui de Shangri-La, condomínio Malibu. Para quem não conhece, o condomínio Malibu, ele fica na praia de Shangri-La, é óbvio, né? E ele tá a 120 km da capital, Porto Alegre. Esse aqui é o lavabo, gente, ó. Gente, que cheirinho maravilhoso aqui no lavabo. Muito bom. Aqui nós temos uma suíte térrea. Olha só, o banheiro da suíte térrea. Como eu já fiz um vídeo mais detalhado dessa casa de noite, e você pode estar clicando que vai aparecer os cards aqui em cima para ver, eu vou fazer um vídeo mais rapidamente só para você ter uma ideia de dia, tá? Guarda-roupa aqui, duas portas, uma porta, uma janela grande, parece uma porta-janela ali. Então aqui é a suíte térrea e o lavabo
a gente acabou de ver. Aqui é a sala de estar, né, gente? Duas poltronas maravilhosas, branca, madeira. Madeira aqui em volta da lareira. Lareira a lenha, gente. Olha só. Você não precisa estar desmanchando isso aqui para colocar na lareira. A lenha tá ali já, ó, esperando só colocar ali. Olha que legal essas prateleiras aqui, gente, ó. Muito bacana essa casa, hein? Vale a pena cada centavo que estão pedindo nessa casa. Essa casa aqui concorre com grandes mansões de condomínios até mais renomados. E eu tenho certeza que ela vai vender em breve, porque é uma linda casa. Aqui a gente tem mais uma poltrona de descanso para colocar os pés. Aqui a gente tem um sofá para 2, 4 pessoas. Muito, muito legal isso aqui, gente. Muito bacana, ó. Madeira maciça, um tronco. Cara, eu acho que é de um... sei lá, de um eucalipto gigante, não sei que madeira é essa aqui, eu vou descobrir, vou deixar na descrição, tá bom? Então aqui a gente viu a sala, viu o living, aqui tem mais uma sala de lazer, vamos dizer assim, né? É só você colocar a sua champanheira aqui, esse sofá, tá gente? Eles são feitos com capacidade de ficar na rua, de pegar chuva, molhar, entendeu? Mesmo assim tem uma capa, a gente tirou, colocou ali do lado, tá? Piscina em concreto com luz RGB, cascata que sai da pedra ali, maravilhosa, tem que ver de noite isso aqui, gente. Tem o vídeo dela de noite, vocês podem dar uma olhada. Um deck molhado, nós temos um banquinho ali também. Eu já vou ali te mostrar. Aqui nós temos o deck então molhado. Aqui fora a gente tem, gente, ó, mais um espaço gourmet. Nós temos uma churrasqueira aqui americana, tá, gente? Bem bacana aqui. Não vou tirar aqui a capa, tá? E aqui na rua a gente tem, tá vendo esse pacotinho aqui, ó? Isso aqui é uma caixa JBL pra deixar aqui o pátio com som maravilhoso para você fazer aquela festa de aniversário de final de ano, botar aquele karaokê, você ouvir sua voz aqui na rua para todo mundo enxergar a bagunça e ouvir o barulho, né? Olha só que fachada linda, gente, aqui atrás, ó. Olha que maravilhosa essa casa. Casa é um espetáculo, meu caro. Aqui a gente tem mais um banquinho, gente, ó, de madeira tratada, pintada, maravilhosa. Isso aqui são plantas de verdade, ó. Tudo bem, cuidadinho. O pessoal da grama tava cortando a grama aqui. Até eu esperei eles parar um pouco, né? Por causa do barulho. Você deve ter ouvido no começo. Linda essa piscina, tá, gente? Linda demais. Fachada em concreto aparente. Na beira do lago, meu cara. Olha só. O lago, os lagos aqui em Shangri-La estão um pouco baixos, tá, gente? Normalmente eles vêm até aqui, ó. Tá muito baixo. Há uma estiagem muito forte aqui. Agora no verão, tá? Mas olha que lindo, gente. Olha só. Vê se eu não consigo dar zoom, eu acho. Deixa eu ver. Olha que lindo, ó. Curva do lago. Você canta a música da Xalana, né? Vai sumindo lá na curva do rio. Na curva do lago, né? Vamos dizer assim, né? E agora, gente, então, vamos conhecer mais alguns detalhes aqui da casa. Vem cá comigo. Vamos lá. Olha só, um detalhe bem interessante, gente, que tudo isso aqui abre, tá? Todas essas aberturas, elas entram pra dentro da parede. Olha que bacana, ó. Ela entra pra dentro da parede. Sensacional isso aqui, né? Aqui é a nossa cozinha. Uma ilha aqui então de quartzo branco. A gente tem uma churrasqueira elétrica, uma paeja que sobe e desce também, né? Uma esteira. Torneira, aquela estilo cantor, casual, né? Maravilhosa. Olha, gente, tem LED até no armário. Olha que lindo isso aqui. Meu Deus do céu. Aqui do lado então a gente tem área de serviço. Deixa eu te mostrar. Ah, passei lotado aqui, ó. Torre quente, geladeira, fogão cooktop, exaustor. Aqui nós temos... cara, dei uma volta aqui, eu mesmo fiquei tonto comigo mesmo. Imagina vocês, né? Ó, aqui a gente tem uma cristaleira, tá, gente? Ó, olha que linda essa aqui. Vamos abrir ela aqui pra vocês verem, ó. Uma cristaleira, são 3 portas aqui. Maravilhosas. Aqui a gente tem área de serviço. Completinha, já com junker, com a pia. Aqui do lado a gente tem, tá, gente? A nossa dependência de empregada, tá? Um quarto de serviço. Eu chamo, não chamo dependência, né? Porque hoje ninguém tem empregado, eu chamo quarto de jogar. Como assim, Diego? Quarto de jogar tudo ali. Joga tudo ali, né? E aqui nós temos mais uma porta. O que será que tem aqui, gente? Vamos ver. Ah, um banheiro, ó. Um banheiro. Então, aqui na nossa área de serviço. Vamos então conhecer a parte dos dormitórios lá em cima. Vem comigo então, vamos lá. Ó, ar-condicionado cassete central. Linda essa casa aqui, gente. Maravilhosa, tá? Vamos subir, então. Vamos lá. Olha só, gente, aqui o corrimão é de aço, tá, gente? De aço não, de alumínio. Anodizado com vidro.
piso porcelanato acetinado, um por um, tá? Olha que legal assim. Vamos fazer um quadro de black, muito bonito. Vamos acessar então aqui a primeira suíte, tá? A gente viu uma, tem mais quatro aqui em cima. Ó, aqui é o banheiro da primeira. Maravilhoso, é uma cuba esculpida diretamente na cuba, porcelanataria em toda a parte aqui do banheiro, chuveiro a gás. Aqui a gente tem uma cama de casal, a cabeceira MDF, duas portas, abertura de PVC, todas com tela mosquiteira e todas com ar-condicionado split já. Vem cá, vamos ver a próxima. Próxima suíte, a terceira suíte. Ó, banheiro grande, lindo esse banheiro aqui, gente. Olha só, um porcelanataria, tem um nicho bem grande, chuveiro, um box grande. Olha o detalhe aqui do teto, ó. Lindo demais. Aqui a gente tem uma cama de casal, rebaixamento em gesso também, toda a parte da casa, guarda-roupa três portas, não tem espelho. Abertura PVC preta. Cortineira, um espaço para cortina, tá, gente, ali. Aqui nós temos uma mesinha para colocar a televisão e um computador, tomada direto no móvel ali. Muito top essa terceira suíte. Agora vamos para a quarta suíte. Seja bem-vindo, então. Nossa quarta suíte. Banheirinho também. Esse aqui é um banheiro um pouco menor, que foi dado, então, mais visão para o tamanho da suíte, tá, gente? Essa aqui tem uma suíte um pouco maior que as outras. E ela tem uma vista pro lago, tá? Cama de casal. Guarda-roupa aqui, três portas também. Olha que legal, o puxador é mais embaixo, ó. Isso aqui é mais ou menos um metro para baixo, ó. Puxador do guarda-roupa, ó. Bacana, né? E aqui, gente, então, a gente tem uma vista pro lago da sacada. E eu vou te mostrar essa vista da suíte principal. Vocês estão prontos? Vocês estão prontos, crianças? Eu não ouvi direito. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá ver então a suíte principal, então, gente. Chega aí, vamos lá. Seja bem-vindo, então, e bem-vinda à sua suíte master aqui em Shangri-La. Gente, olha se não é de se apaixonar esse quarto, essa suíte aqui. Você tá deitado aqui, tá enxergando o lago. Você tá deitado aqui, tá enxergando a sua esposa ou seu marido tomando banho na banheira de imersão. Isso não é maravilhoso? E ninguém tá te vendo, gente. Ninguém vê. Ah, não sei com o binóculo, né? Mas ninguém vai fazer isso. Pelo menos eu acho, né? Que rico não faz isso. Ai, ai, tô brincando, gente. Olha só. Aqui a gente tem um ripado de cabeceira, mais cabeceira. Olha que legal isso aqui, gente. Olha que diferente. Ó, vem toda a volta aqui, ó. Toda a volta da cama. Maravilhosa isso aqui. Televisão tá ali prontinho no canto. Aqui a gente tem um guarda-roupa três portas. Ele é um espelho, mas ao mesmo tempo ele não é 100% espelhado. Ó, linda essa madeira, esse MDF, lindíssima. Aqui então a nossa parte da suíte. Olha que linda, gente, ó. Cuba do casal, as duas. Espelhão com LED maravilhoso. Porcelanataria em toda a volta aqui. Uma banheira linda de imersão, tem até as velas aqui já. O cheirinho que tá isso aqui tá maravilhoso, gente, vocês não têm noção. Dois chuveiros a gás. E olha aqui o diferencial, olha esse nicho aqui, meus caros. Deixa eu abrir aqui, pra vocês terem uma ideia. Olha só. Olha esse nicho. Lindo, né? Maravilhoso. Com certeza o arquiteto aqui, nota 10 pro Domênico, hein? Olha só, gente, isso aqui parece um quarto de revista. Sabe aquelas revistas da Vogue? Cara, você tá vendo um imóvel mais top que a revista da Vogue. Maravilhoso isso aqui, gente. Olha o tamanho dessas aberturas aqui, meu cara. Gigantesca. Integra aqui com a sacada. Olha aqui a sacada de madeira, tá, gente? Aqui não é madeira, é concreto que foi colocada a madeira aqui, tá, gente? Pra dar uma combinação perfeita com o layout aqui da casa, tá bom? Uma fachada, né? Olha que piscina maravilhosa de concreto, vista pro lago, do ladinho da piscina, esquina com área verde, não passa, não tem vizinho, na verdade, né? Passa a gente, mas é bem privativo ali. E o condomínio Malibu não tem que falar nada, né? É um condomínio estilo californiano, consolidado, não tem quase nem mais terreno aqui vazio.
Então é maravilhoso aqui o condomínio, um dos condomínios mais luxuosos aqui do litoral, e está localizado no centro de Shangri-La, tá bom, gente? Eu me despeço aqui, muito obrigado, vocês viram o vídeo até o final, Deus abençoe seu dia, sua semana, até o próximo vídeo, gente, e tchau, gente, até mais, um abraço, hein? Se você ver o vídeo de noite, clica aqui.